É. Oh, puta que pariu! Pois, bem parecia! É. Foda-se, devia ter sido golo! Eu não me sinto guarda-redes, era. Anda lá! Tauas! O jogo buga, tenho que reiniciar o jogo outra vez. A luz falta-me. Talvez dizer, olha, hoje não faz live de Madison. É que literalmente está a bater tudo no mesmo sítio, puto. Rezará lá. Opa, a porra da stream já tá ativa. Tá já ativa a stream. Olha, é da puta. Não Mais digas. lado nenhum. Toma vermelho. Tá? Ei, Ai, ei, ei. imagina que é isto. Eu vou para uma nova partida. Eu acho que aquele server está todo bugado. Foda-se. Não, há bocado fumei um cigarro, já tenho que fumar um cigarro outra vez. Puta que os pariu. Não, tu só fumas porque queres. Não, eu fumo para descontar a raiva. Para não sair à porrada. Tipo como o Zé fez à porra do rato do setor, que o espatou contra a mesa. Pois, eu fumo para não espatar um murro no meu PC. Porque é caro. Não, puto. Oh, puto. Vamos lá, vamos, pá. O gajo é deficiente, mano. Eu estava mesmo a É. ver isso. E eu pulo para trás e o gajo vai para assim. Faz assim de dela. Pois é, pois é. Para os jogadores. Olha, eu não culpei os jogadores ainda. Olha. Pois. Foi jogador. Eu conheço. Também tive esse problema muita vez. Roda-se. Mais uma vez a recomeçar o Madison, caralho. Todos para o caralho mais isto. Oh pá, responde à puta que te pariu, caralho! Estás a perceber? Ui, muito perigo! Remate de perigo! É pá, é mesmo que eu quero, agora guarda-redes do caralho. Vou começar a pôr uma fita cola no sítio que eu quero. Mais o caralho! Olha, mete a bola enfiada. Oh puta, eu puxei os gajos todos para trás! Eu puxei os gajos para trás, que sorte! Eu tentei Pois, fazer né? offside trap e puxei-os. Desculpem lá, pessoal. Esse Hoje está a passado ser um está a ser dia retardado. incrível. Já tive que reiniciar o live por causa de estar a lagar. You Ah, pois, are not my tive son! que fechar o jogo porque You are parecia-me estar not my bugado. Não son! sei se estava sinal, mas vamos descobrir daqui a pouco. Vai fazer ele usar porco para Que o caralho. não usar por não, puto, toca A luz foi-me abaixo. Você Come on. vê um passo dentro da área e golar Maybe I can get out through Grandpa's house. Mas quiseres que eu faça um golar porque a sério. Oh, senta, calma. I gotta get out of here. I need to find a way out. Before Dad notices I'm here. Oh, mano, oh, mano. Ai, ai, tu atropelas os jogadores, não há nada. Foda-se, mano. My birthday present? Caralho, meu. How did it get here? Epá, pega na puta da chave, mano. Mas já estão tardados porquê? Eu não quero escapar. É, Sandro, olha aí, mano! Dá-me o Sandro, que ele vai adiar muito. Oh, esquece, mano. Estás pior que o Tinoco. Da outra vez explicámos três vezes. Oh,
Eu acho que isso só funciona, tipo, se alguém depois der report, mano. Acho que só por tu dizeres não acontece nada assim. Ou só se fores tipo um Twitcher assim muito grande, tipo a Twitch está... Está doido. Yeah. Agora tipo, como, tipo não te, se não tiveres tipo... Tem gente a ver isso, se não terem report, acho que não acontece nada, pelo menos eu acho. Ah, oh, mano, também não é que eu perceba... Eu sinceramente não quero arriscar, estás a perceber? Tu queixas-te só porque eles não estão no ataque, tu queixas-te porque eu estou na defesa, tu queixas-te porque não tens ninguém na defesa, isto é uma festa. Oh, mano. Caralho, tem um suspeito. Tem que ser, mano. Toma lá, ai, moranguinhos com açúcar. Ai, como é que eu não peguei isso? Oh, mano, eu sinceramente não sei se estou bugado. É que tipo... Isto está estranho. Olha. Ai, ai, passei da bola. Isto está muito estranho, mano. É que tipo, supostamente deveria de aparecer ali a porra de um. De um relógio. Fora de jogo. Eu? Quantas? Estão a brincar com a minha cara. É, mano. Esperem lá. Porque tipo. Eu fui à procura de uma gameplay, estás a ver? Para ver se era eu que estava bugado ou assim. E o gajo diz: ah, full game, walkthrough in 4K. Mas depois corta partes. Sei lá ver, sei lá, o want. Ah, pera. Ué, não fiz aquilo, mas não sei se... Eu acho que não tem nada a ver. Ah, não, não tem nada a ver porque nem sequer já tenho essa porra. Ok. Se for isto que eu estou a pensar que é. Este jogo é uma estupidez. Oh, JP. I should find a nail or something to hang. Claro! Ah, que giro! O jogo não estava bugado, bro. Chico. Estás a ver aquela cena que se usa para abrir os telas para pôr os cartões? O do iPhone é diferente, por exemplo, do Huawei, não é?
JP, tens alguma coisita para abrir a cena dos cartões de Portela? Tenho. Achas que me consegues... Primeiro, esse dá para os Huawei, o que tu tens? Não sei. Consegues levar o teu amanhã, por favor? Pá, consigo. Epá, eu acho... Eu não sei nem que tenho o meu, mano. Mas isso com um clipe de... Porque o ataque disto é para o P. Eu não quero este equipamento, mano. Mas tipo um clipe de papel, estás sim, a ver? Sim, mas o Chelsea também não dá. É a grande cena. Diz? Um clipe de papel também dá. Eu não consigo ouvir. O quê? Um clipe de papel também dá! Não é um clipe de papel, é um clipe para papel. Aqueles clipes de metal. Ah, mas eu acho que não tenho, mano. Para que é que eu preciso de clipes de papéis? Opa, tua mãe não é professora. Pode ser que ela tenha para aí. Yeah, mas ela não usa essa cena. Ela não precisa nada disso. Opa, se tivesse um clipe também, se foda então. Não, eu tenho aí o coisa. Posso ir buscar depois. Eu vejo que tenho ali na caixa do meu telemóvel. Eu não sei. Se estiver na caixa do meu tele, eu levo a caixa do tele e foda-se para não perder mesmo. Mano, isso pões tipo nos tuas ou assim, mano, precisa caixa. Cena muito engraçada, Chico. Hã? Cena muito engraçada. Isto não estava bugado. Então? Eu é que fui burro mesmo. Ah, ok. Assombração do caralho, mas não me assustaste. Não é fui burro, pô. Tipo... Eu fiz a primeira vez a cena, só que... Mandei um bocado no meu microfone sem querer. Sai da gata frente, caralho! Só que não me lembrou de fazer das outras vezes. Ai, é com caralho, calma! Não me lembrou de fazer das outras vezes. Que era basicamente chegar onde era suposto meter o retrato e clicar nele, tentar meter o retrato. Ai, já, tu tens de pôr o retrato na, no balo e depois tens de tirar a foto. Não, sim, não é isso, não é isso. Não, basta uma. A cena é, eu precisava primeiro ir lá para descobrir que era preciso um prego, porque o bicho não tem olhos na cara, e depois sim aparecia-me a porra do relógio que tinha lá a porra do prego espetado. Ou seja, estupidezes. Essa porra. Cagando a gol. Chique. Chique, chique, chique. O que é isto? O cassete. Ah? Nada, estou a falar para mim mesmo. Thomas? Não, só muda a tática. Eu não sei mexer. Tipo, não é que não saiba, não me acontece mexer nisso. Então só muda a tática e. Porque sou eu a jogar. Ele já. Ah, ok, só agora. Ok. Espera aí. Fotos, examinar. Interagir. Nenhuma destas fotos é necessária, né? Yeah, I don't think so. Eu sei que há uma maneira. Mandá-las de vela. Ah, esta não posso, ok. Que entrei boa da foto já à toa, para tentar descobrir como é que eu saía desta porra, estás a ver? Vou só deixar fotos essenciais, pessoal. Tipo, não dá para descartar, as outras vou mandá-las foder, literalmente. Imagina, há fotos, tu vais ter que tirar, por exemplo, no momento, e por exemplo, numa parte a seguir ao jogo, vais ter que precisar, estás a ver? Yeah. Que é para, não é preciso, é a não ser que te lembres. Talvez tirar uma foto a isto. Vim para onde há luz, primeiro. Abandonar a foto num sítio que haja luz é, acho que é uma boa ideia. Está trancada, filha da mãe. Ok, então.
Pensai. Pensai. O que é que eu posso fazer para destrancar aquela porta? Tirar a foto a ela não parece fazer resultado. Ei. Ainda agora apaguei um monte de foto, já estou a tirar mais fotos, sei lá o quê. É pá, mas. Ai, Névia! Ai, não! É pá. É suposto. Tenho que treinar os meus cortes, é que são uma bela de uma bosta. Não vou fazer aqui, não. Ai, como é que eu não fiquei com essa bola? What the fuck? No! Dad said he was repairing Grandpa's house. Okay. But instead he's been investigating this woman. Mano, tu vais pôr tipo a equipa toda aí para rematar, é? Isto é muito texto. Oh pessoal, quem quiser dê pausa aí na stream e leia. Eu neste momento não estou com paciência para estar a ler. E vi qualquer coisa aqui que dava para pegar. Não me foda. Apareceu-me aqui uma mão. Se aparecer a mão é porque dá para pegar alguma coisa. Arô. Arô. Oh, Zé. Ih, calma, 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 calma. Estás muito alto. Fala. Podes falar agora. Como é que tu, tipo, pedes, fazes tipo para ter. Foda-se. Twitch Prime grátis um mês. Sem pagar. É que a mim tipo pede-me logo para tipo, para subscrever. Oh, mano. Mano, mas partilha. Consegues? Não? Dás-me 5 minutos. Olha o tempo que tu quiseres, amigo. Tranquilo. Zé, estás em live. Olá, pessoal. Não digas porcaria. Ainda bem que avisaste que já ias um merda. Oh, dá shoutouts. Já yeah, dei. Filha da mãe. É mano, eu sou muito da porra. Eu venho-me pôr a jogar estes jogos complexos. Pois eu lixo-me. Madison não é aquele. Não sei. Não, se não sou eu. É fake. É o Zé? Não, não. Sou fake, sou fake. Não é o Zé. É o Zézão! É fake, é fake. É ele! Não, o homem! Lúcio. Eu não estou na tua live, estou a configurar mais merdas na minha. Eu depois já entro na tua. Tá nice. Tem de ouvir algo. Como é que eu meto regras do chat? Não sei. Bora. Cara, até me assustei, filha da puta. Pi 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 pi. Ai, não, isto não pode ficar assim. Não, não, não. Ah, não cara. Pode. Ainda bem que ninguém. Opa, a sério, mano. Jaquim, diz-me uma cena. O quê, mano? Vocês estão. Não foi possível, ainda bem que não foi possível. I don't remember drawing any of these. Ai, mano, finta foi aquela. Mano, a minha voz está diferente ou está normal? Está normal. Está normal, ainda bem. Ai, a minha voz ainda está diferente ou está normal? Está normal. Parece que estás a morrer. Ou então estás rogo ou caralho. Não, não, aquilo é a voz dele mesmo. É a minha voz, mano. Podem deixar-me. Já começou. Já começou o quê? Porquê que estás a usar voice mode? Explica. Oh, yeah. Ainda por cima, ainda por cima aquele com o grátis é uma bosta. É o autotune, mano. Yeah! Olha, você vai dizer ai não. Ai não, digo eu não vou para ali. Ai vai, vai, já anda. Tu és um pussy. Um pussy? Olha bem jogar isto então. Não, vou jogar a. Coisa. Zé, por favor, yeah, Luz está a dizer para trás o voice mode. Oh mano. Calma, isto já saiu, não já? Já, já. Sim, isto é uma merda que a malta pode resgatar na minha stream. Eu sei. Dá-me voice mod. Eu tentei no outro dia, mas não deu resultado.
Eu tenho que configurar isto para... Para pronto, para apagarem se querem. Que isto também é bom, mas não é graça. Se não quiserem, vão para o caralho. Ah, pois é. Posso dizer caralho? Dizer caralho? Pode, porque o JP já disse muita vez. Mas ele até o chupa. Ele não deixa só. Até vais de banda. Estou a rezar. Ou será que... Eu sei até jogo da foda-se. Não, foda-se não pode fazer. Ele ficou deitado. Desculpa, merda. Merda, posso. Merda de... Não, eu fiz carrinho, só que depois ele ficou deitado. Caralho! Não. Caralho, quem é que está aí a arranjar portas, mano? Ó de casa! Quem está arranjando porta? Tem açúcar! Ó de casa, tem açúcar! Estão arranjando porta aqui, caralho! Como é que eu fodes? Ó de casa, tem açúcar! É o Lukaku, mano, esse gajo só serve para... Olha a merda que vai dizer, O que é que vai? Não, só para ter estudado, é isso que ele está a querer dizer. From the moment of first contact, it is already too late. Principalmente para ele. Ó Zé, por favor, não cantes, faz favor. Eu estou animado a tua stream. Ó puto, mas é anticlimático jogar um jogo de terror e estás aí a cantar, mano. I'm a Barbie girl e do nada dá tipo ele a levar jumpscares. É tão nem assim que funciona. Falando isso, eu tenho a... Vá. Chega de cena... Fala. Não falo. Então não falas, olha a merda. Tenho esta porra aqui da batida a tocar. Mas não. Hoje fica sem som de fundo a live. Que é de terror. De terror, meus putos. Se é terror, não há musiquinhas bonitas. Não, é para porra mesmo. I could speak at length about various rituals and procedures, but by far the best way is to obey. Help the demon attain that which it seeks. Only then will the demon leave of its own accord. Through certain objects that they use as conduits between worlds. Even if you rid yourself of that object later, the demon has made the contact it needs, and already walks among us. Among us? In the first stages of possession, the host tends to withdraw from friends and family, becoming aggressive, even violent. This is the result of the spiritual battle between the host and the entity, both vying for control over the mortal body. The symptoms that indicate that the possession is progressing are dizziness, nausea, and headaches. The latter of which can be so intense as to render the host unconscious for days. The dark entity manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind. Destroying the sanity of the host is for the purpose of making them malleable, compliant. This is how the demon fully exerts its insidious control. Before I forget, several cases of possession saw strange behavioral patterns in nearby insects, cockroaches in particular. My advice, steer clear of the insects. There's just no way I can't be possessed. There must be a mistake. Those pictures, that leg, that arm, I didn't do it. Dad thinks it was me, but I... A God. My head. A sério, meu puto. A door. A red door. É foda, tá foda pra todos, mano. What's happening to me? Is this what that man is talking about? Fez-me parecer ter visto ali um bicho, mano.
It can't be happening to me. Chama. Chama. Chuchá. The basement door? Olha, assim. Olha, esquece, viste, Gol? Não sei se é. Deve que disparo. Se é a porta do Tron ou não, isso eu já não sei. Só sei que minha mãe já me deixa uma para jantar. Se o guarda-redes fosse a bola, era Gol. Chuchá. Ganda Messi, mano. Eu queria meter um about me. E aparecia que estava a fazer natação, o teu guarda-redes. Acho que não. Agora vai ser só as regras. Posso salvar isto? O mortal não sei se vai ser usado, se não, por isso deixa de estar. Lukaku! Bem, ó pessoal. Eu vou jantar. Mais um pouco. Eu vou jantar, pô. Mais um pouco. É pô, caralho. Tenho que jantar, almoço. Senão não consigo fazer a stream. Que desumilde. Eu assim que acabar de jantar eu volto, pessoal. Até já. Around your soul.
Serve para avisar. Palavras proibidas. Como assim? Aquela retar. É, exato. Isso mesmo. Por isso que é. Mas como tu estás a par das regras. Vá pessoal, voltámos. É. Madison! Ora, vai lá ter com a tua amiga Madison. Eu não estava cá quando o Zabete deu lurk. Mas o Zabete é um streamer muito fixe. Muito humilde. É o que eu vou fazer. Passem pelo canal. O que é o descritivo? O que é que eu ponho no descritivo? És um ganda filha da puta. Digam que fui eu que os enviei. Não vou pôr nada. E esquece-me o que é que ia para dizer. Mas brigadão da noite por apareceres. Sexo. Pronto. Não para ti e para os teus. Depois do que se passar daqui. O que... Também. Standard, BPI, esta merda. Ah, ainda tenho que pagar 1€ para depois de imposto. Então não é, é exatamente, é chato. Eu também tive que pagar também, 50 cêntimos de imposto. Quer dizer, ainda vou ter que pagar 1€ para enviar dinheiro. Ah, claro, exato, é já a seguir. Então... Ai, ai. Olha eu, alguém eu pensei, eu pensei assim, ah, o Beito está tá em live e da Lora que foi para a live, mas não, está em offline. A mim basicamente tinha 1€. Já tinha 1€. Por que é que eu tenho que pagar 1€ para fazer esta merda? Era o que faltava. Vamos lá então. Mas MBA também é uma merda também. Depende da quantia. Austin, por que é que tu não queres o dinheiro em mão? Porque ele é calhão. Oh, eu não vou pagar 1€ para fazer esta merda. Tu te caga nisso e dá-lhe dinheiro em mão. Ah, se ele não quer. Não quer? Não quer estar a perder 1€, foda-se. Não quer? Ah, quem é que recusa dinheiro, puto? Só mesmo quem é burro. Ah? Só recusa dinheiro quem é burro. Não, ele não quer. Ele não quer. É, mas estás a mudar uma cena, é? Para comparações, porque. Ele não quer dinheiro em mão. Não dá para mudar assim. Então não compensa dar dinheiro em mão, mano. Se o rapaz quer dinheiro em mão. Está bom o telefone aqui a tocar, eu não sei decisões. Mano, está bom. Estava aqui um tele a tocar. Olhem lá o copyright. O que é que se passa? Estava aí, estava a ouvir aí. Esta aqui não era copyright, esta aqui foi o que eu cantei, puto. Puto, vai ser a última vez que eu faço esta merda. Olha o copyright, olha o eco, mano, isso é chato. Que eco? Estás a ver telemóvel, mano, não é eco nenhum, mano. Então, já, nós estamos a ouvir isso, puto. Que é? Então, eu resolvo dessa forma. Eu resolvo já isso, puto, eu me mudo. Obrigado. És um amor. Mas para PCs, puto, olha, Alex is crazy. Ok, eu sou retardo. É, puto. Que é assim, puta! Eu posso ver que eu estou aqui! Agora, tipo, habituei-me, estava tipo, habituei-me aqui uma pessoa, mano, a dizer isso já! Juro que aqui que é o influenciador, mas eu disse a palavra, estou a atenção! Sim, ah, mas é que quiser! Eu é que sim, puto! Tu não és! Não, não és! Estás isso uma vez, três vezes na live dele! És influencer, meu puto! Então, puto, influencias a pessoa a dizer isso outra vez, puto! Ah, a culpa é tua, puto! Exato! Eu mato armas 1€ ali ao menino da Alpha. Cala-se, puto! Cala-se! Que é. Mas que isto é que é o que é gato também da Joana? É pá, se calhar eu tenho que ir para aqui para o portão. Para o portão. Então, alguém me quer destrocar 2€ em preto? Oh my god. É que era mesmo isso que me estava a lembrar. Eu faria um bocado assim, um café. Mano, tu achas que me vão destrocar 2€ em preto? E não é dinheiro, mano. Por acaso, mais facilmente, eles livram-se das moedas pequenas. Por moedas grandes, do que ao eles contrário. Porque, eu não sei se tu sabes. Não estou a acreditar que aquele retardo. Ei! Não, não. Aquela pessoa. Extremamente. Pronto, erra. Linda, maravilhosa. Desabilitada. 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 Eu não acredito. Já agora a palavra. De. Também não pode. Aquela pessoa que é? Aquela pessoa que é D. Não posso dizer. Até com 3.
Yeah. What the fuck? Não, ainda não morri, ainda não morri. Ainda não morri. Quase, mas ainda não morri. As pessoas parecidas com a R-Word, mas só que começado com D. Yeah. Mano, este gajo é fodido. Yeah. What is this? Só mesmo. Aí depois já tenho que ir preparar o meu almoço amanhã. Já me tiram 12 vezes 30 cêntimos para pagar selos. Estes gajos são lixados, meu. Selos? Ya, eu todos os meses acho que estou a pagar 30 cêntimos por mês por causa de selos. Selos? Ya. Ai não, eu não esqueço, acho que paguei, mas não poder. Estás maluco? Foi por. Esqueço, foi por outra cena, esqueço. Pá, estás bem, por 30 cêntimos por selos, mano. Não, não, foi outra cena, foi outra cena. Aí está uma beca complicada de se ver. Está foda para todos. Está mesmo. Zé, não me queres comprar uma gráfica nova? Não, sou pobre. Também eu. Compre-te uma gráfica se me comprares um Stream Deck. Quanto é que é um Stream Deck? Muito caro. Habitua-te, puto. O Stream Deck não é 40 pau, ou o que é que é? Não, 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 não. O Stream Deck é uma placa de captura. O Stream Deck é uma placa de captura. Eu também não quero mais nada. Oh Marco, se fizermos... Ai, pois é, não dá pela coisa. Se fizermos pelo multibanco, paga-se 1€. É, não. Não sei. Acho que não. Não? Não, não acho que não. Puto, olha, um Stream Deck eu acho que vai valer mais de 50 paus, mano. Por aí. Ah, eu vou fazer para um Stream Deck. É um Stream Deck e uma placa de captura. Para as minhas streams. Mas eu sou teu pai! Pode ser. Posso ser pai dele? Não quero, mano. Obrigado. Mas só se quiseres. Se não quiseres, não és. O melhor Stream Deck do mercado até agora é que o tipo de conta contra os outros. São essa cena toda. É o 230, vá. É o Stream Deck mais. Bá. Eu só estou a cagar no Stream Deck, eu só quero uma placa de captura decente. É o gato. Ah! Já agora? Queres uma placa de captura de 4K? Quando tu pensas nem aguenta 4K. Ah, vai tomar no cu. Então olha, fazemos o seguinte. Eu compro-te isso, mas em troca, trocas a tua gráfica pela minha. Mano, tu és burro. Então é o que eu estou a dizer. Eu compro-lhe a placa de captura, eu dou-lhe a minha gráfica, ele dá-me a dele. Eu acho que é justo, mano. Acho que é justo. Espera aí. Pepper, okay. Cook. Ah, eu só quero ver Big. Filadélfia e mais molho. Eu estou a pensar, arranjo uma foto. Colocar o wrap integral e brilha tudo. Que está feito. Amanhã é só comer 550 calorias e 50 gramas de proteína. Let's go. É isto mesmo. Bah, até já, maldinho. Até já. Depois já é streamzinha. A dar do aço. Isso. Temos aço a dar-lhe o aço, não está a ar. Mano, ele tem de Messi, não tem. Lá, descarta esta. Esta não. Okay. Ah, esta não dá. Ok. Então. Aqui é uma espécie de âncora. Espera aí, eu posso pausar a minha stream? Não posso.
Poça! Eu estou a usar cheats no jogo. Que eu preciso, tipo, preciso de ver uma foto e não me apetecia estar sempre a abrir a foto para ver os símbolos. Então, aqui é um 2. Isto é bué da lento. Ok. Aqui é um 2. Aqui seria um no triângulo enforcado. Já está. E aqui é uma espécie de uma âncora. Miau. Miau, mas... Oh, caralho, até me assustei. Só que retomar a stream. Achei bem ficou essa foto. Miau, mas quer dizer crazy. Ok, podes descartar isto, já não precisas. E toma-se. Eu lembro-me desta parte. Para quem não estava aqui no início, pessoal, no início das três lives que eu já tentei fazer isso, eu já vi uma beca deste jogo, tanto que não ia jogar se não visse dele, né? Mas não vi tudo, por isso muitas das partes eu não sei o que é que acontece. Eu por acaso nesta parte eu sei o que é que acontece. Mas tenho os fones altos, pode ser que eu leve um susto. Quase! Tu tens noção do que é que eu ia fazer, Marco? É. Eu ia dizer, ah, vocês também têm aí coisas para me tentarem assustar e o caraças na coisa. E tu mandas-me isso. Vamos lá ver se eu não morro. Filha da puta! Acho que é. Ai, o Chico! Ai, ai! Antes o Chico! Caralho! Está muito alto! Estou a fazer uma cruz com os meus dedos. Ai, caralho! Levei um mini susto porque ela voltou a falar de nada. Shit, Sherlock! They're all mutilated. No shit! Legs, arms, they're just everywhere. I can't see Madison. I don't think she's here. I gotta get out of here. Oh god. Oh god, they will!
Ah pá, não me podes a falar assim de nada, mano. No shit! Madison? Is that you? Agora eu morri. Stand back. Put your hands up where I can see them. Don't come any closer. Step back. I said step back. Ai. Neco! Eu acho que alguém me quer vir com o meu cozinho. Cozinho. Ai! Isso não pode ser real. Não é real o caralho! Belong to that woman. Why is this happening to me? I gotta get the hell out of. Look at your cu. Oh God. What is this place? That woman. Is it possible that she's still alive? É pá, fiquei com calor de repente. Por que será? Oh shit, motherfucker. Man. Eu sei que vais-me para esse estado aqui de algum lugar. 100% sure. Oh, não te vejo, caralho. Para abrir. Ok, percebi. Não gostaste da brincadeira. Ok. O que é que eu faço? Oh, mano. Mano, eu sinto que vou levar um filho da puta de um susto. Mano, o que é que eu tenho que fazer? Eu acho que não buguei o jogo. Será que tenho que apanhar tipo a porta certa? Era a porta certa.
Mama, ficou tudo escuro. Ah, o quê? Onde? Foge? Não sei o que é que se passou, mas... Crying out loud. Tenho umas ideias de merda às vezes. Ai, eu penso o que é que vai ser mais engraçado. Porra-me todo de medo. Ai, caralho. Na porra da stream. Vai ser bué engraçado, mano. Ah, mano. Bem, já comecei. Vou até ao fim, foda-se. Neste momento o chat está tipo de género. Cagão. Já passaste uma boa parte do jogo. I don't know. Já estás no sótão? Add or subtract. Ah, ok. É, Chico, tu estavas aí a ouvir enquanto eu estava ali meio a morrer? Não. Pois, estás a ver aquela parte do... Filha da puta. Espera aí, deixa eu dar aqui uma pausa rápida. Espera aí, pessoal. Estás a ver aquela parte do poço? Onde tem tipo vários corpos e o caralho... Lá em baixo. Mesmo dentro do poço. Tens que usar, tipo o rádio para ver onde é que anda o bicho, tirar-lhe fotos. Já não foi. Oh puto caga, morrendo todo, mano. Eu já vi a série de pau. Viste de quem a série já agora? Vi do One. Yeah. Eu também estive a ver do One, mas já, não já foi algo bueno. Já não lembro-me só tipo, de algumas partes do jogo. Agora sim, momentos exatos. Não... Yeah, yeah. Lembra-me o que é que tens que fazer aí, por 43. Exemplo. Isso aí na preta tens de pôr. 5 years old. Fotos de gato. Yeah, yeah, eu sei. Vais ter que tirar essa também. Depois vais ter que pôr por ordem as fotos em, termos de danos. Yeah, yeah. Isto está ali aquele jogo, está ali. Ah, pois é. Não queres instalar? Já, posso pôr isto lá. Puto, mas caga, eu... Fixe. Epá, eu se calhar... Isto já não me instalou. Eu se calhar vou pôr... Isto hoje já não sei se consigo... Durante a noite. Já, eu ponho durante a noite. Mas eu não tenho todas as fotos aqui, pá, não? Ok, este tem 56. Então deve ser aqui. Aqui. Ah não, pera! Espera aí. Tenho que tirar foto aos símbolos, agora é que eu me lembrei. Tipo, por baixo dos... coisas. Do... Por baixo dos quadros. Tem um... Tem símbolos e caraças. E então, tipo, agora não me está a lembrar disso. Tu vais, ter que... Essa parte aí é aquela parte das cores, acho eu. Não é cores, mano. Sala... Lembras-te daquela sala de cores que tu vais no jogo? Não me lembro, mano. Pronto, tu vais ter que andar tipo de andar para o passado e o caralho. Ah, não, isso ainda não é aqui, puto. Acho que tu vais ficar tipo a essa cena, tipo as fotos. Não. Acho que isso é a próxima parte, puto. Não tem nada a ver com o que está aqui. Aí tu aí sei que tens de pôr fotos de acordo com a. Sim, eu sei. Cuidado. Tenho que ir às fotos para ver qual é que é a idade dos bichos. Ah, mas tu vais ter que ir buscar fotos mesmo. Não é tipo as fotos da tua câmara, é... Não. Era isto que eu queria te dizer. Ver os números. Porque tem que dar, subtraindo ao somando, tem que dar os 43. Yeah, exato. Tens por aí as fotos dos gajos, dos cotas. Ok. Eu tenho aqui um 13. Ou seja... Espera, é 53 ou é 43? Peraí, eu penso. Não faço ideia. 4-3, é 4-3. Ok. Yeah, então pera. Não é para usar as fotos, caralho, é para examinar. É pá, está aqui um bicho a rugir. A rugir, não. Uma cena a ranger. Está-me a dar trigger. Então pera, este é qual? Este é o círculo, ok.
Então, o círculo é 25. É, mano, para de raspar aí. No, no quê? No. Foda-se, já me esqueci do número. É 25. Ok. Então. Este é 56. É este. Este é aqui. Epa, para de arranjar, filho de uma ganda. Onde é que está aqui uma cena a arranjar aos meus ouvidos, estás a ver? E está-me a dar trigger, mano. É que se passa? É, puto, é uma cena aqui no jogo, os efeitos sonoros. Está aqui a porra de um candeeiro a andar para trás e para a frente, e como o teto é de madeira antiga, a andar para trás e para a frente de range, e está-me a dar trigger, mano. 5 anos, ok. Então. 5 anos. Examinar. Então. É este, é no quadrado. O de 5 anos é no quadrado. Ai. Ou seja, vai para a prisão. Porra, o puto tem 5 anos, já está na prisão. Eu vou sair deste sótão que isto está-me a dar trigger. Já estás mais calmo hoje? Eu estou sempre calmo, mano. Está não. Está nervoso outra vez. Não, pois, estou uma beca nervoso, estou a jogar um jogo de terror, mano. The 43 was killed by a 3-year-old woman. We saw a woman was killed by a police officer. The 43 police officer. The 43 was killed by a 3-year-old woman. We saw a woman was killed by a police officer. The 43 police officer. The 43 was killed by a 3-year-old woman. We saw a woman was killed by a police officer. The 43 police officer. The 43 was killed by a 3-year-old woman. We saw a woman was killed by a police. Cala a boca! Oh caralho, eu não estou a gostar da conversa. Este está trancado. Será que a minha chave é daqui? É, ok. Hello, motherfucker! What a mess! The entrance key should be somewhere. Ler. Oi, muita coisa para ler. Quantas páginas? O que é que eu estou a ouvir, caralho? Oh, bom. There are meds everywhere. Why would he keep all this? Grandma died a long time ago. Not long ago. Hey. She was so sick. Cataratas, fodido. Caralho, sai. Cataratas são fodidas. What are these things? Isto são coisas que dá para ver em leitores de imagem. Não, leitores de imagem. Whatever, vocês perceberam. É, pô, deu um autosave. Então a gente sabe quando um jogo dá autosave é porque vai dar merda. Está aqui com a cena atrás. Vou tirar uma foto ao mestre. Vais-te mexer?
mexer. Vocês sabem quando estão mesmo a pressentir o susto e o boss de cu começa a apertar? O meu cu já nem passa o wi-fi, puto. Andando passava, né? Andando passava o wi-fi. Ah. Oh caralho. Oh. Já não estou a gostar nada da conversa. What? It's open now. There's definitely someone here. Ai caralho! E quê? Não tenho medo! Não tenho medo! Vitor, eu tenho sim. Ai caralho. Olha, estás a vê-la? Fica aí! Raiva! Ela saiu! Ela fugiu! A estátua fugiu, mano! Am I going insane? Oh, mano! Eu vou-me foder! Mas eu sinto! Não passa nem Wi-Fi! Ai, Lieta, não vou agora não! Ah, vai para o caralho, olha a estátua de merda. Olha lá pessoal, deixem só abrir aqui a stream do bait e dar-lhe um larguesito. Já sabem, passem lá no canal do The Bait. Só dar aqui. Esperem aí só um segundo, eu já volto.
Ok, pessoal, eu voltei. Foi só ali dar um olá ao meu amigo Bait. Tenho que arranjar uma cena com o Madel, que é tipo. Quando ele dá. SH. Aliás, ele usa o SO. Aparecem clipes das pessoas que ele dá o SO. Tenho que ver se arranjo uma dessas. Uma cena dessas. Para... Tenho que programar para fazer isso. Tenho que ver esse programa para fazer isso, basicamente. Mano, esta maldita estátua. Peraí. Sais daqui. Não? Não fica. Ok! Quando eu quero que ela saia, não sei. Mas quando eu não. Whatever. Dad. Hey. These photos are pretty old. No shit, Sherlock. Espera. Tu mas voltaste? Eu já sei onde é que isto vai dar. Isto vai dar em merda. Não quero. Paraste ou não paraste? Ai. Meu coração não vai aguentar para isto tudo. Interage. Olha. Não consigo interagir com a foto. Interagir. Ou ainda está a funcionar? Está. Olha, está a funcionar, porque é que não está a dar? Estranho. Whatever. Ai! Já. Combination. If you need the combination, you know where to find it. And it's a clock. Yeah, mas isso é a combinação para este. How to contact the dead. All this time, we thought he went mad. Ei, o que é que aconteceu? Não tenho medo, não tenho medo de dar um passo, dar um passo. Não, se calhar tenho. Mano, eu juro que vi ali a estátua. Tô. I'm Lelé da Cuca! Pessoal, vou fazer aqui uma breve pausa só para dizer assim. Se vocês gostarem desta live, deixem-me saber.
se curtiram e se querem que eu traga mais. Jogos de terror, este provavelmente, este vou acabar de certeza. Se curtirem destas lives assim de terror, aí na descrição tem o meu TikTok, tem o meu Insta e tem o meu canal de YouTube, que vai, que estas lives vão para o canal do YouTube também. Digam-me nos comentários ou mandem mensagem pelo TikTok ou assim, ou pelo Insta, whatever. E digam-me se curtem deste tipo de lives. Não tenho mesmo! Não, estou brincando. Tenho. Oh, motherfucker. You motherfucker! You motherfucker! Deixa cá ver. Ora. 9 horas certinhas. Mas como é que isso funfa? É o ponteiro. Não estava a piscar, ó, filha da puta. Opa, ó, estátua! E dás uma curva, não? Mano, já estou farto de ti! Porra, mano! Estava a apanhar de pedar. Ai, caraças. 9 horas certinhas, né? Não. Wait. Hã? Ok. What the fuck? Of course, my friend. Of course. Of course. Of course. Filha da puta. Então, gira, ela mexeu-se de lugar. Senhora, venho aqui ao pé dela. E agora olho para aqui. Ué. Eu vou me foder, não vou. Mas é bom, mano. Ai. Pelinho já é esta hora, não. Pá, mas eu... Pá, eu não sei... Pá, podem parar, é? Com esses barulhinhos da pizza? Man. E daqui a pouco estou a dar... Doido! Becoming possessed by a wicked entity is signified by a loss of control over the body, mind, and the soul. However, that is often not enough for the entity. It hungers for more. Things get much worse for the host.
In these cases, possession is just the first step of the demon's plan. It is said there are those that return to our world seeking to resolve unfinished matters from their mortal lives. Victims of these wicked possessions are subjected to a departure of sorts. An astral transportation, for lack of a better word. An astral what? These malicious beings force their hosts to live moments that shouldn't be possible in a different place and time. Perhaps even in a different dimension altogether. It's madness. It's unclear whether these transportations occur inside the mind, or if the host is physically taken to some alternative reality. Alternative reality? I'm losing my mind. Respira fundo. Está todo um corno, mano. What do you want from me, huh? Fez-me parecer ter visto aqui qualquer cena. É, mano. E agora venho aqui. E volto aqui. Ah não, ela continua cá. Pá, mano. E já desapareceu do sítio outra vez. Opa! Mano, esta estátua vai-me pregar um cagaço. Outra vez, porque ela dá-me para um. Até já me esqueci o que eu queria fazer. Porra, demónio! Porra mesmo, mano! Desculpa aí, Arthur, não tinha visto. Uma pessoa fica tão concentrada nisto e a tentar não morrer do coração que uma pessoa nem olha para o chato às vezes. Depois é estes barulhinhos. Quanto é que apostas? Que eu chego aqui, venho aqui dentro tranquilamente, mexo aqui um bocadito. Eu vou sair daqui e vai estar ali a estátua de novo. Ah não. Vá lá! Vá lá, decidiu assombrar o outro lado da casa. Eu estou a ouvir, ok? Eu ouvi-te. Onde é que tu andas? Tu andas aqui? Não. Onde é que anda a porra da estátua? Estou a ouvir-te! O que é que eu disse?
que é que eu disse? Tu vais te cagar, mano. Foda-se, tu vieste uma parte boa da soft. Só te digo isso. Esta parte está boa da soft, mano. Em comparação àquilo que eu já passei há pouco. Eu ouvia. Ela anda por perto. Pois é, já tenho mais uma foto. Tenho que ir lá acima. Aqui não há nada, né? Eu juro, se aquela estátua segue-me até aqui. Aonde é que ela anda? Eu já a ouvi outra vez. Eu sei que ela anda por aqui algures. Estás bonito, estás. Estás pouco cagado, estás. 33 anos. Epa, mas eu não consigo. Eu não estou a conseguir interagir ali com aquela porra, mano. Deixa-me ver se minimizar e voltar ao coisa. Já vai dar. Não dá, mano. Está bué da estranho, mano. Eu consigo jogar todos os jogos, é só isso que eu vos digo. Bem, lá vou eu ter que tirar mais fotos. Ok, qual é que é aquele? 10. 33-10, ok. Este também já está. E esta porra está a arranjar outra vez, está-me a dar trigger. Vamos lá! Outra vez lá abaixo. Tem com a porra da estátua. Estás aqui? Não. Estás aqui? Não. Ok. Isto mostra alguma coisa. Não. Mostra, mas nada de jeito. Ah, ok, pera. 9, 12. 9, 12, 1 e meio. Whatever. Como quiserem chamar aquilo. Agora para mim vai ser 1 e meio. Então, como é que isso está, JP? Tá. Mas está a perseguir-me. Feita maluca. Nova ou 21. Ai. Pá. 9. Tá, mas não dá assim. 12, 10, 9. Aqui não é isto. Não pode ser isto. Ou será que é 9 cliques? Shit. 1, 2, 3. Espera aí. 4, 5, 6.
esse cofre, tu tens que encontrar um papel e isso vai dizer que é, por exemplo, 9 para a esquerda, por exemplo, 5 para o lado direito, cenas assim. Mas e que estão dois? Essa não é essa? É, num desses é uma cena assim. Tipo isso, tens que ir, por exemplo, 9 para a esquerda, 6 para a direita, cenas assim. Então, pera. 2, 11. Ah, eu sou burro, mano! Peraí, eu sou burro. 11, 10, 9. Ponto. Não. Deixa-me tentar neste. Fuck. 9. 12. Sei lá assim, não. 2, 3, 4. Oh, merda, foda-se. Peraí. Não, isto se for deve ser. Pá, porra. Ah! Deve ser tipo assim. 9. E depois, para o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pois 10. Yeah, era isso que eu estava a ver agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não, este não é. Tenho certeza que era 10. É porque aquilo não estava bem no ponteiro. Não estava bem certo. Porra. Peraí, eu tenho que voltar lá. Porque eu acho que aquilo não era bem 10. Não era bem 10. Pode ser 9, 12, 10. Eu tentei a 9, 12, 10, mas não deu. Não, por tipo, espera. Ali são os 5 minutos. Não é os 5 minutos. 5 minutos, nada. 5 segundos. Por isso, 6, 7. Deve ser 7. 9, 12, 7. Deve ser isso. Supondo que é esse o código. Eu agora até me babei um bocado. Supondo que é isso. Por isso deve ser 9, 12, 7. É, mano, mas esta estátua está uma chata, mano. 9, 11, 8? 11? Então, mas é que ele estava claramente no 12. Ah, ok. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7 não é? Vamos tentar neste primeiro. Porra. Então vamos tentar o 8.
Pac! Não, também não é 8, vamos já tentar o 10. Não, mas só pode ser 8. Quando não ia para o 10, acho eu. Epá, não sei, eu vou... Vou à caça de mais quadros como o que eu encontrei aqui. Para ver se faço assim lá em cima. Só que eu não sei. Aqui não há. Já não consigo mais. Ok. Deve haver um guia qualquer sobre aqueles planetas. Tipo aqui assim, ou sei lá. Para de dar flash! Não. Ah, fuck. Ainda bem que não dá para tocar. Nada. Olá, cara estátua! Você está boa? É que eu não, porque você estava a perseguir o jogo inteiro. Porra, mano. Vocês matam-me do coração esta porra. Pá, não... Não há nada aqui que ajude. Ei! Então pá, estamos a brincar ou quê? Ora, deixa-me aqui averiguar. Como eu sou burro! Eu não sei a ordem dos planetas. Ordem. Era lá. Ok. Eu agora não vou conseguir estar atento ao chat, pessoal. Deem-me só assim um bocadito. Ok, Mercúrio. Mercúrio tem que ser este. Pega neste, pega neste. Mete este. Então, Mercúrio, Vênus. Marte. Não, pera, mas a Terra está aqui. Está aqui. Porra. Se a Terra está aqui, tem que estar aqui. Este. Depois vem o Júpiter. Não, o Júpiter não, Saturno. Exato. Não, pera! Ah! Ah não, pera, sou burro! É aqui. Porque assim. Assim, aqui estão aqueles seguidos, e aqui é este. Voltei. Caralho, tem uma assustada, filha da puta. Olha lá. Parece estar a jogar um jogo de terror. No shit, Sherlock! Oh, consegui. Até parece estar a jogar um jogo de terror. Eu disse que ia Outlast, mas afinal acho que vou Subnautica. Mano, vais! Deixa-me não me mandes outro susto. Oh pá, mas a raiva está a aqui outra vez, mano! É pá, vai dar uma volta ao milhar grande! Olha, estás com a audiência. É, estou com três. Um é o Chico, olha, outro és tu e o outro é o Arthur, acho. Não, não, não. Agora, entrei agora. Ah é? Já. Se calhar é o Marco que tem aberto. Ou então o bait.
Deve ser. Não sei. Claro. Claro que eu pego uma coisa já há barulhinho atrás de mim. So grandpa tried to contact grandma with this thing? Is that... E aqui? Amor. Ah. Só aqui rapidamente dar-te um xarope. Olha, tenho 5 a ver. Ei. E aí? Dá aqui okay. Só shoutoutzito. Ai. Claro! Obrigado, obrigado. Claro que vai começar aqui a disco party dos demónios. Já, já. Quase. Quase, é. Não. O Marco também tentou essa há bocado. Ah, foda-se, o Marco. Estás a trollar! Bah, vou-me sozinha. Vou deixar aqui em lurk. Tá nessa, tá nessa. Eu também já vou deixar em lurk. O demónio é que tem um probleminha, puto. Não quero! Pessoal, está ali o Satanás. Eu acho que vocês conseguiram ver na stream. Onde estava a estátua está o Satanás. Eu vi-o. O bicho vai-me pular em cima. Shit. Ah! Só vocês deixam-me continuar o jogo aqui no. Onde está. Está tranquilo. Não, pois não. Fecha. Espera aí, deixem-me só aqui abrir aqui a live do Zé. Eu não consigo. Eu não consigo. Ah, ó, Chico. Não consigo. Ah. Chico, tá ali o demónio. Chicão. Chico, tá ali o demónio. Tá aqui. O jogo estava da fixe, mano, não digo assim. Ah, é? Aquele jogo de rally estava da fixe. Tranquilo, eu vou pôr a instalar à noite. E amanhã. Chico, eu não tenho coragem de ir ali. Chico, onde é que tu estás? Estás a ver onde estava aquela estátua? Está lá, tipo, o demónio. Mano, essa estátua vai andar sempre atrás de ti, puto. Ya, puto, mas a estátua é uma coisa! Está ali o fucking demónio! Não é a estátua! É o demónio lá à frente, a luz está apagada, o bicho partiu a luz. Então tira fotos para eu ver. Não consegues ver daqui. Mano, eu não quero ir para o escuro. Tens que ir a tirar fotos. Puto, o bicho vai tão rápido a sacar da câmara! Ai, puto, pensava que o bicho já estava aqui ao pé de mim, foda-se. Ouvi um basqueiro ali no. De uma cena de alguma tralha a cair ao caralho aqui na casa. Ai, eu puto. Puto, eu estou todo cagado. Essa estátua é para dar canceroso.
Conta-se a tirar os fones? Não. É que eu ouço na mesma. Puta na laser. O quê? Que a gente não faz aqui? Um contra um ou coisa? Ah! Quê? Um contra um? Sim, mas liga para a praia. Mano, eu já tirei fotos a ele. Eu também estou a fazer os guia-tops. Mano, eu já tirei fotos a ele, o bicho não sai. Chega, eu já tirei fotos a ele, o bicho não sai. Mano, aonde? Eu não estou a ver nada. Puta, vai a cena dos bichos. Ah, já ouvi, já ouvi. Puta, tens que ir contra ele, vai, tu não morres. Morro mesmo! Não morro o personagem, morro eu, caralho! De susto! Mano, tens... olha, JP, tu na vida não podes ser assim, tu tens de seguir em frente. Man, eu na vida, eu antes de entrar neste, aliás, no início do jogo, antes de meter por aquele buraco, já tinha eu pegado na porra das chaves da casa, abria a puta da porta e vazava, mano. Sim, JP, isso é um jogo. Também foste tu que instalaste esse jogo, foste tu que foste buscar o jogo, né? Também é um bom ponto. Não podes esquecer dessa parte. É um bom ponto. É um bom argumento. Mas é assim, nos vídeos parecia que era mais... com menos susto. É que tipo, não há assim tanta diferença de susto para... no vídeo do que jogar o jogo. Mas pelos vistos já. Eu estou a tremer, puto. mas tipo, tenho que chegar... tipo, tirar a foto ao resulta? Ou tipo... tem que ser tipo, entrar depois apanhado por ele? Não, já não me lembro, já não me lembro desse gajo. Ah, puta que pariu. Pessoal, deixem-me só... esperem só um bocadinho, que eu não estou para estar a morrer à toa. Do coração. Eu não sou burro, puto. Eu primeiro vou ver as cenas. Vou ver as cenas. Vou ver esta especificamente porque... man. O bicho está mesmo à minha frente. Eu não vou ali feito para o desenho um olá. Isto não é o Subnáutica, mano, que eu fui lá brincar com o Reaper. Foda-se, mano. Aqui assusta e tenho os fones bué altos, mano. Eu preciso de um cigarro. Estou a tremer demais, puto. Hã? O que é, Chico? No shit, Sherlock. Com os chutes que este cabrão já me pregou. Tu se calhar não estavas aí quando isto aconteceu, mano, mas... eu morri lá no poço. Morri... na vida real. Minha alma saiu do corpo, puto. Eu tive que dizer... alma... volta! Mas Madison por acaso não é assim muito comprido, que eu sei. Acho que dá tipo 5 horas ou assim. Foi 5 ou 6 episódios. Não, não, eles eram de 50 e tais, nem uma hora chegavam. Alguns até eram mais pequenos, que eu lembro-me. Espera, ela já passou pelo lixo. Não é. Ele passou mesmo.
Ah, ok. Eu estava a exagerar, Chico. Ok. O bicho só vai desaparecer. Eu aqui cheio de... Eu não me lembro de ter acontecido alguma coisa. Mas eu vou ser mais macho que o Ante. Eu vou de frente. Ah, ele é não. Costinhas sempre, costinhas. Ele era sempre assim. Yeah. Tira a foto. Tira mais uma foto. Tira o caralho. Mano, eu estava a ser um pussy do caralho para uma merda que nem me tinha susto, mano. Mas é aquela cena, pá. Eu não sou parvo. Eu já levei susto deste bicho. Ah pá, puta que pariu, mais gestado. Como é que tu subiste as escadas? Ai caralho. Sumiu! Ah, oh, mano. Mano. Eu tirei a câmara de cima da... A visão de cima da estátua por durante 0,001 segundos, mano. E a puta da estátua saiu sem fazer barulho. Bem, este aqui... Ah, caralho! Isto nem foi susto, isto foi só tipo... Foi susto porque... Eu sabia que ela não estava aqui antes! Opa, olha lá, mas tu... Tá. Olha, do cozinho... Olha, meu cozinho... Não gostaste? Então olha, cheira-me o cu. Não deu. Algo de errado aqui não está a sério. Espera aí. Vou entrar uma foto a isto. Treze, ok. E tu tens quanto, velheta? 68. 68 menos 13 dá 70 e tal. Aí entro. Fuck. Fiz aqui algumas coisas mal. No shit, chamou. Opa, a sério, a estátua. Mano, é que só estás a ser chato agora, mano. 13. Eu preciso. Ela fugiu? Não, talvez. Eu preciso... Cadê? 43. 33. Isto dá 46. Tu a queres o quê? Queres um FIFA tão chique ou estás a acabar ainda? Claro, claro. Aqui tem que ser este bicho. 100%. Mano, quando é que a estátua já foi? Mano, esta estátua sai, vai-se embora, nem paga um fim, nem o caralho. Ah, pá, sério. Este tem 5 anos. Deixa-me pegar, deixa-me ver o que é que aqui está. Eu acho que aqui é 38. Exatamente. Ora, se aqui é 38. E aqui? O bicho tem 5 anos, está 39, 40, 41, 42. 43. Tens que ser aqui, supostamente. Não? Esta tem 55. 6! Esta tem 25. Ou seja, 56 menos 25... Dá... Pois era, esta estava mal, não era? Pois. A velhota deve ser aqui. E aqui deve ser o que falta. É isso? Não. A
Ei! Oh! Quem é que bateu a porta? Ah não! Vem daqui, merda! Vem daqui, merda! Ok, não, afinal. Opa! Vai tomar no meio do teu cu, sua estátua! Acho que até é quase ao final do jogo, a estátua. Pá, não sei. Oh, pessoal, esperem aí. Deixem-me só fechar aqui o jogo rapidamente. Porque eu não estou a conseguir acessar as minhas fotos. Tipo, ué, não está a funfar. Estás a entender? E eu aproveitei que deu agora aqui um savezito. Pois é, isso tem que chegar aos checkpoints para gravar. Yeah. É como no Outlast. Às vezes não grava também. Já os comentei o jogo 3 vezes de novo porque é que ele não grava ao início. Yeah. Eu cheguei a jogar o Outlast 2. Mano, eu não consegui jogar o Outlast 2. Eu desinstalei. Mas porquê? De medo? Opá, não sei. Eu não sou muito jogos de terror e. Uhum. E já teria de jogar um, já foi o. Opa! Eu estive a jogar Outlast 2 na PS4. Só joguei uma vez. Ah pá, mais tempo. Mais, olha. Tenho a PS4 já para aí uns 5 ou 6 anos. Por isso. Foi na altura que eu tinha comprado a PS4. Se calhar já foi há mais tempo, I don't know. Eu sei que tinha para aí quê? Uns 16 anos, para aí? Talvez um bocado menos. I don't know. Só sei que tipo. Eu fui jogar aquela porra. E chegou um ponto que eu. Era tipo 3 da manhã, sozinho em casa. Não o filme, estava mesmo sozinho em casa. Eu dei um cagaço tão grande, que eu. Fechei o jogo. Desinstalei-o e fui tentar dormir. basicamente foi isso que aconteceu. Agora, espera aí, Mabeca. Que eu lembro-me que há um crowbar algures por aqui. Eu acho que é no quarto do velho. É, mano, estátua de um corno, mano. Puto. Ah, deixa-me já ver se as fotos estão a funcionar outra vez. Estão, ok. Fotos já funfam. Descartar. Já tirei bué de fotos à estátua, para ver se ela se vai embora. Não, ela fica aí até ao final do jogo quase. Oh mano, estava aqui a porra do código das cenas e eu não vi, mano. Tive que ir ver tipo... ao ordem dos planetas, mano. E tinha aqui, caralho. Porque tu não sabias? Não. Que eu não conseguia acessar as minhas fotos, mano. Essa era a cena. Se eu conseguisse acessar as minhas fotos, tinha descoberto, mas eu não conseguia acessar. Oh fuck. Mandei uma foto toda fodida com os pornos. Com os porcos. Ok. Como já dizia o outro, não tenho medo. Só que tenho. Essa é que é essa. Eu não tenho medo, mas tenho. Mano, não era aqui qualquer cena que havia? Tipo uma tábua para levantar com martelo ou assim.
Eu lembro-me de qualquer coisa desse género. Só que tipo, não me está a aparecer nenhum ícone. Então se calhar ainda não desbloqueei, ou caraças. Pá, pois é que estava ali a estátua outra vez, caraças. Como ela é um bicho canceroso. O que é que eu disse, caralho? Está aqui a estátua outra vez, mano! Epá, larga-me o bujão! É que tipo, ela não dá sustos, o que é bom! Só que é uma chata, mano! E depois é medrosa! Deixamos de olhar para ela durante um segundo e a bicha foge! Ei, caralho, o que é que eu ouvi? Eu há bocado estava tipo a falar com um gajo que estava aí no chat. Ele viu tipo a estátua a mexer assim, caralho, e ele assim, corre, é o demónio! Eu quando olho para aqui, tipo neste sítio que era suposto ser safe, estava ali a estátua, e eu, esquece, não há sítio safe neste jogo. Olha, já voltou para o sítio. Podes manter-te aí, só achas agora? É só isso que eu peço, fico... Man. Claro que não... Que não se manteve no sítio. Mas eu tinha algumas dúvidas que ela se ia manter no sítio. Agora venho aqui em cima, ela está aqui em cima. 100% sure. Estás aqui ao lado? Não. Estás aqui encostado à parede? Também não. Eu agora virei-me e já estás aqui? Não. Eu agora lixei-me. Não, por acaso não. Equipar. Ei, tem um isqueiro. Ei, é fumador, puto, é tóxico. Para que é que eu quero um isqueiro mesmo? Já vais saber porquê. Não tenho medo. Queixas-te de andar aos curtos, já vais saber porquê que és o isqueiro. Stop. Tu vais adorar esse isqueiro, puto. Nope! I'm done! Eu não quero! Espera aí, pessoal. Eu preciso de álcool no sangue para isto. Crianças, não bebam. Eu sou um adulto, sou responsável, modero a bebida. Em 18 anos da minha vida nunca fiquei bêbado. Quase que fiquei, mas não fiquei. Só fiquei a ver meio todo. Ainda me lembro, acho que uma vez fui. Era eu, o Hugo, a Jenny e um gajo que era conhecido do Hugo. Fomos para o pontão, não é? Yeah. Eu tinha barba, ainda menor de idade, fui comprar cervejas para nós. Ora, o que é que acontece? Nós ficámos a beber a tarde toda. Sem comer nada, sentados e a fumar. Ora, o que acontece? Nós bebemos cerveja normal, e bebemos bebida do pomar. Bandido do pomar, quero dizer. Ou seja, bebemos uma bebida que era doce e uma salgada. Durante a tarde toda, misturámos as duas, sem comer nada. Ou seja, a Jenny ficou boa. Porquê? Porque ela fez o famoso Gregório. Ela estava a se sentir mal, bebeu acho que uma ou duas a mais do que eu. Ela deitou-se lá, o Hugo já tinha ido mandar um mergulho. Depois viu que nós estávamos parados e voltou. E ela deu o famoso Gregório. E então? Ela ficou boa, passado algum tempo, né? Já não tinha aquela porra lá. Eu ainda estava meio tonto. Ora, nós estávamos na Ireira. Eu sou daqui de Arazedo. Eu estava de bike, ela estava de bike.
Enquanto que ela tinha que andar, epá, até a casa dela, like, mas já estava mais ou menos boa, porque já tinha mandado cá para fora. Eu ainda tinha mais 7 km a mais do que ela, para fazer. Estou tonto, pá, estou tonto não. Eu ainda conseguia me manter em pé e o caraças. Mas já, foi uma coisa muito interessante. Ai caralho. Não, não, peraí. Antes de ir lá. Hello. Hello, what the fuck? Hello, motherfucker. Fuck you. Fuck you too. Mark, diz. Não! Aí já vem, foda-se. Está muito alto. Marco e Gina. Meu isqueiro apagou-se. O JP que está em live também. Está a fazer live de Madison. Jogo de terror que eu não me lembro. Madison. Nome. Madison. Madison, exatamente. Chico, lado dele. O meu isqueiro apagou. Apagou. Olha, como é que JP é mesmo 14. Tenho medo. Ele está em live, okay, ele volto, está em live neste volto, exato momento. Então, passa lá, eu falo, já ajuda imenso. Marco, são lindos, mano. Imagina, Marco. Oh meu Deus! Zé, finalmente! Diz tu. Oh merda! Isto é um labirinto. Eu abri uma caixa do LOL. Oh my god. Que foi? Isto é um labirinto. Isso é uma skin da Kalista, tipo o champion que eu mais amo do LOL. Chico, isto não, é um labirinto. Marco, chama-me e depois não responde. Adoro. Estou aqui, desculpa. Vou experimentar o jogo. Ah, ok. Só tenho isso. Espera aí, vou experimentar o Subnauta. Chico, isto é um labirinto. Este jogo é incrível. É? Isto é um labirinto, mano. Mas é isto, tem merdas. Dá sempre jeito. Isto é um fucking labirinto, Chico. Aí era tão bom que fosse. Putz, o que é que eu te faço a Zé? Mano, eu vou apanhar um cagaço. Mano, um cagaço. Eu não curto jogo, muito de ruído não. Aqui, por isso vou dar de fino outra vez. Qual que vocês chamem? Tranquilo. Eu ouvi um de challenge. Mano, eu já estou mesmo a ver. Eu vou dar de caras com o bicho. Eu nem sei para onde é que eu já estou a andar. Marco não. Chico, queres fazer aí uma... Espera aí, preciso recuperar fogo, caralho. Vocês não ouviram o berro, pois não? Não, não. Ok. Eu mandei aqui um berro do caralho. Acho que o Chico não ouviu também. Eu acho que é a supressão do ruído. Oh meu Deus. Chico, queres fazer aí uma pull na minha stream que é... Será que o JP vai morrer de ataque cardíaco hoje? Como é que eu faço? Ah, pô, tens mesmo um mudar daquilo lá, um garata, não é? Yeah, tu sabes fazer. Vida, yeah, é tu não faça, mano. Mano. Eu não sei fazer. Pô, tu achas que eu ando na... Que eu vejo Twitch ou caralho? Peraí. Como é que se faz? Assim, se calhar você já me ouviu gritar, não? Sure, sem a supressão de ruído. Oh, Chico, tu desiste da vida. Sem a supressão de ruído, você já ouve, não? Como é que se faz? Puta, é uma votação. É barra de sim, é barra de pull, acho que. Sim, ah, puto. Eu vou descansar pegar por aqui quando eu posso quando fazer. Se eu um pull, já eu fiz. Então, agora tu vais já pulir. Isto agora de inválido para a matéria específica de. Possível para a matéria, senhor Rezon. Invalid parâmetro específico. Hã? Em português, chega agora. Como não conheci? O Marco é um merdas. E precisa de novos parâmetros. O senhor.
Então, Marcos, já experimentaste o jogo? Já, puto. Já? Já, já, já. Então vai para a FIFA que eu tenho que me deitar cedo. Achas, meteu o jogo já, mano. Estou com pica, amanhã para a escola, amanhã quero ir para a escola. Foda-se, mano. Liga a puta do isqueiro, meu filho de uma grande puta! Ah, mano. E o bicho estava a falar ao ouvido, mano! Olé, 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 vou morrer, olé, olé! Eu já nem sei para onde é que eu vou! Vou lá arrebentar! Não, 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 eu estava só tipo a ver se isso. Está calado, caralho! Aí esse sítio sem querer. Ah, não, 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 não. Bem. Vou descarregar na em ti, ó Marco. Estás lixado. Estás a gozar comigo. AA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 A
Quer dizer, como vamos ser nós a fazer as pulas, eu vou fazer com que nós não calhamos um contra o outro logo de início. Diz. Anda, mete lá o teu United, ou merdas. Olha, saí sem querer, foda-se. Pô, é gente do Narciso, mano. Narcisista, mano. Narcisista. Vai lá numa coça, vai ser derrotado de vir. Olha, antes de... Se estás a dizer isso, convém ganhares mesmo. É, não sei se eu perdi isso que eu pedi agora, porque... É. Até parecia mal, não é? Um bocado desumilde. Não, desumilde. Não é aí que esse gajo não se vai receber num jogo. Eu estou pronto, mano. Não preciso de mexer, mano. Tu vais lá no outro, não tem direito. Não, mas o meu plano veio desigualdade, claramente. Eu não mexi porque já gravou. Cabrão. Não, acho que já gravou também, mano. Oh, então, o que é que tu também mudas na equipa? Pois que o Ronaldo um centímetro mais para a direita, que é para ele conseguir apanhar melhor as bolas. Não está a falar que eu estou a andar bem. Mete 5 defesas e depois estava na boca. Pois é, o Santos contra mim também foi. Ele ansiou que eu tinha 4 defesas e depois também meteu e depois levou na boca. Não é, Sandro Cardoso? Acho que ele está muito. Acho que ele está muito, mas acho que tem tipo. Está vivo. Golo. Perigo, remate de perigo, mano, foda-se. Não, no caso, tipo, foi bem da lente o remate. Olha, isto foi um passo. Isto é que foi um passo. Não, 1-0, já não vou 0, já não vou 0, já não vou 0. Pronto, eu adoro quando jogo contra mim próprio. Obrigado, obrigado. Qual é que é o objetivo do labirinto? Achares a saída, mano. Essa foi inteligente, acho que foi do caminho uma coisa tão inteligente que eu, mano. Foi, não foi. Então, mano, o que é que és que eu te diga? Tens que encontrar, tipo, o caminho certo, puto. Tu és cansado de poder matar o coração das pessoas? 2-0. Ah, foda-se! Nho. Vais já comer vivo. Vais comer vivo. Não. Olha, e o Verati fica a olhar para ti. Não. Tem que ser, então. Tirei. Isso era uma foto. Do comprovativo que eu passei por ele, né? Não, Chico, eu voltei ao início do labirinto. Chico, não. Só não. Why you bully me, man? Ah, se esta bola passa. Era fora de jogo. Se passasse era fora de jogo. Oh, claro, nem toquei na bichona, mas pronto, é que falta. Bem pessoal, isto foi o Madison por hoje. Amanhã volto com mais. Já acabou, então, o que ver agora o resto? Querias ver o resto, vai pô, caralho! Foda-se, é que o primeiro. O primeiro, já vais só isto, é claro. Não, eu vou acabar por aqui, por primeiro. Vou estar com o gajo. Deu-te uma coisa, eu jogo contra mim próprio, o que é que és que eu te faço? É, a culpa é sempre a fazer desculpas de iniciantes. É. Vou acabar agora porquê? Porque... Tchau. Tchau. Eu já estou há 2 horas e meia a streamar Madison. Olha, ai. Claro. Tem que fazer uma coisa dessa já no início, já. Já estou aziado com o jogo, porque voltei ao início do filho da puta do labirinto. E já apanhei-se os suficientes por hoje. Por isso amanhã continuo. Bem, é isso pessoal. Se curtiram da live já sabem, sigam-me nas redes sociais. Está tudo na descrição. Em breve... Terei o meu próprio Discord, feito pelo Marco, que está aí também a jogar FIFA. Não está aí a fazer stream. E é isso. Vou dar aqui uma raidzita ao The Bait. É o segundo truque que eu quero, não é?
Sabes que eu estou a falar com o meu pai, simplesmente. Ora... Dar ganda raid ao da bait. Sigam o gajo se ainda não o seguem na Twitch e nas redes sociais. Por acaso não sei se ele tem redes sociais, mas acho que. O que é que eu fiz à menina? Isto aqui está muito agitado ainda ou está mais tranquilo? Não, está tá tranquilo porque é que estou agora a ficar live. Olha, viaste em boa hora, Zé. Se quiseres participar. Vai acabar a live? Boa. Já, bebe aí um copo. É puto, já estou aziado, mano. Anda para a Subnáutica. Não vou, tenho nem para ver. Xunga. Xunga, essa olha. Puta, ela ziu quando... com o jogo do terror, mano, não acredito. Oh, imagine. Ai, um bocadinho mais de força. Eu vou-te explicar. Era bom. Tu não estavas a ver, vou-te explicar. Puta, pensar. Eu estou num labirinto. Calma. Deixa-me ver mais alto, é muito baixo. Eu estou num labirinto. Espera, né? Caralho. Vamos os dois, puto. Diz. Eu estou num labirinto que só me consigo orientar com o filho da puta de um isqueiro. Né? Oh, mano, não quero. E então, o isqueiro vai-se apagando. Eu não quero. E eu, no tempo de eu ligar, muitas das vezes, quem é que está à minha espera? O bicho! Mais me sinto como um demónio. O bicho papão. O bicho papão. E pregam-me sustos. E eu consegui fazer a proeza. De voltar ao início do labirinto. Então eu aziei. Eu aziei e vou puxar lá. Jesus fez muita força para a direita. Basicamente é isso. Anda subnáutica. Não vou nada. Caralho! Acontece! Esse também acontece. Cura da pele.